entrando naquele túnel, né? As meninas estão todos desfilando assim, e lá a gente vai embora. E fazendeiro lá um pouquinho, então, naquele túnel lá. Tudo tá funcionando. Vem, Diego! Vem, que copo tá aí, Maria? Que copo tá aí? Xi! Tô aqui! Você! Uma! Vai, Mariana, você volta! Cadê o flash? Ele nem quis, olha.